Biomatemática tem se tornado, nos últimos anos, nas últimas décadas, uma das áreas mais importantes e mais proeminentes, com promessas desde o que se chama de humano virtual, no qual poderemos ter simulações de caráter geral, geralmente não é possível, ou mesmo vai contra conselhos éticos. Algo que tem se tornado cada vez mais comum e mais aclamado entre cientistas de diferentes formações. Biomatemática está entre as áreas mais proeminentes nas últimas décadas. Isso tem sido devido ao fato de que cada vez mais estamos vendo uma crescente necessidade de transformação na forma de pensar, na forma de fazer experimentos com seres vivos. Seres vivos não podem ser tratados como matéria morta, como, por exemplo, tratamos uma rocha, uma árvore. Temos diferentes leis, diferentes regras. Na verdade, a diferença entre leis não são necessariamente diferentes devido ao fato de que nas leis da física não se aplicam às leis da biologia. É somente devido ao fato de que, para estudar sistemas biológicos, precisamos estender a matemática, estender as leis geralmente aplicadas na física e usar leis que são mais consideradas flexíveis, heterogêneas, em vez de homogêneas. Raramente temos a sorte em sistemas biológicos de encontrar sistemas que podemos fazer uma modelagem que chama de homogênea, o que muitas vezes as pessoas dizem estudar. Pontos, bolas, esferas, algo que realmente é bastante comum na física. A biomatemática surgiu principalmente no século passado. Como alguns cientistas defendem, como Capra, um grande físico, teórico e filósofo, como ele defende, houve uma crise na física. A física estava perdendo a identidade e muitos físicos tiveram de migrar para a biologia, que era, na época estava crescendo muito. No entanto, esse crescimento, como pode ser visto em livros que falam de história da ciência, não foi algo totalmente fácil. Houve momentos de crise, momentos de baixos e altos. E podemos dizer que atualmente a biomatemática, que é, de certa forma, aplicação de matemática, biologia, sistemas biométricos, tem se encontrado em um ponto de aclamação, é um ponto alto no qual institutos, jornais, hoje em dia é cada vez mais comum encontrar publicações, pessoas que de certa forma estão envolvidas com biomatemática. Algumas pessoas, alguns pesquisadores gostam de chamar a biomatemática ou vamos dizer, a biologia como a nova física do milênio. E realmente cada vez mais podemos observar que temos a alta probabilidade de encontrar físicos ou matemáticos que já trabalharam, já encontraram, vão trabalhar com biomatemática. Isso é realmente algo bastante comum, algo que está acontecendo de forma cada vez mais comum, é algo que está recebendo alto nível de investimento. A grande diferença entre biomatemática e a matemática em si é que a biomatemática está sempre envolvida com sistemas vivos, como por exemplo, seres humanos, animais ou mesmo plantas, ou seja, qualquer tipo, qualquer forma de vida. A biomatemática em si pode ser considerada como um campo maior do que simplesmente a aplicação da matemática na biologia. É tanto que outras pessoas preferem não chamar biomatemática, preferem chamar de biologia teórica, devido ao fato de que precisamos de uma metodologia mais abrangente, não simplesmente ter a matemática como uma ferramenta, um ferramental, mas sim como uma forma de crescer, uma forma de pensar. Sendo assim, no futuro é muito provável que não biomatemática será considerado atrasado, fora de data ou algo fora de contexto. Nesse conjunto de vídeo, eu gostaria de apresentar para vocês um projeto que eu estou desenvolvendo em parceria com um professor e uma estudante de doutorado. Temos a formação acadêmica diferente e isso eu acredito que será o diferencial do curso, ou seja, durante todo o desenvolvimento do curso pretendemos fazer discussões, ou seja, evitar que jargões, que ideias geralmente presas na matemática sejam disseminados, ou seja, a ideia é fazer um curso que seja não seja enviesado nem para matemática, nem para física, nem para biologia, seja um curso realmente de biomatemática, seja algo totalmente genérico. O projeto será conduzido através de vídeos que serão publicados no YouTube. Todos os vídeos serão discutidos entre nós que fazemos parte do projeto e qualquer outra pessoa que seja interessada e que mande comentários ou que comenta os vídeos serão adaptados a esse tipo de comentário. Temos como objetivo final produzir um curso, um protótipo, um curso em biomatemática ou qualquer área que tenha objetivos similares.
A problemática desse projeto nasceu de uma iniciativa minha. Eu fui estudante de biomatemática durante meu mestrado e depois dessa experiência nunca mais parei de trabalhar com biomatemática. Eu tenho observado que existe uma alta tendência de matemáticos trabalharem com biomatemática. Se cria um certo viés que não deveria existir e faz com que os cursos de biomatemática sejam bastante complicados e muitas vezes assustam médico ou mesmo biólogo que deveriam trabalhar com as ferramentas se tornam assustados. Ou seja, quando ouve a palavra biomatemática, como se visse um fantasma. Durante o projeto, não temos a intenção de discutir temas complexos, como, por exemplo, o que é a biomatemática, temas como, por exemplo, definição de áreas. Muito provavelmente surgirão, mas surgirão como anexo, não como parte em si do projeto. O projeto tem como parte principal em si discutir biomatemática, discutir ferramentas. Biomatemática é muito parecido com computacional, com biologia computacional. É uma área que muitas pessoas usam o termo, aplicam, fazem pesquisa, fazem parte de comunidades, mas não sabem exatamente o que é isso devido ao fato de que temos certos problemas em definir áreas. Então, ou seja, neste conjunto de slides que vamos apresentar como parte do projeto, não possui como objetivo principal discutir o que é biomatemática, pedir unificação de biomatemática, mas sim trazer para um público geral de biologia, de medicina, o conceito de biomatemática de forma mais simples possível, discutir técnicas que estejam já presentes na literatura, mas de forma. Esperamos de forma diferente, de forma inovativa, de forma mais focada para um público mais geral. Aparentemente, não existe nenhuma tentativa séria, isso realmente eu tenho observado em leituras que eu faço, não existe nenhuma iniciativa séria em tentar unificar a biomatemática, ou mesmo o que hoje chama de New Biology, que seria a biologia chamada biologia in silico, que é feita em computadores, ou biologia feita por modelos matemáticos que sempre vão ser resolvidos por simulações computacionais. Infelizmente, a biologia é bastante complicada comparado com a física para ter modelos que sejam aplicáveis, interessantes, que sejam possíveis resolver analiticamente. A maioria dos modelos serão resolvidos por simulação computacional, ou seja, in silico. Na verdade, muitas pessoas fogem dessa tentativa de definir o que é biomatemática, definir as origens de biomatemática, devido ao fato de que não temos exatamente uma precisão de quando começou. Por exemplo, podemos dizer que a biomatemática começou no século passado, devido a que grandes partes dos movimentos que geraram a biomatemática atual se iniciaram e sofreram quedas e altas no século passado. No entanto, por exemplo, temos o caso de Fibonacci, que era conhecido como Leonardo de Pisa, que no século XIII desenvolveu o modelo que deu origem à sua famosa série de Fibonacci, que na verdade modelavam crescimento de coelhos. Biomatemática é um conceito bastante abstrato, é uma palavra bastante abstrata, que normalmente é usado para designar qualquer tipo de ferramental, qualquer tipo de técnica, qualquer tipo de movimento que tenta fazer com que a ciência da vida, ciência biomédica, seja mais exata, ou seja, tenha modelos mais precisos, que seja possível aplicar o que geralmente está sendo chamado atualmente de eficiência não razoável da matemática, que tem sido replicada em várias áreas, como mecânica quântica e outras áreas atualmente que temos feito grande uso da matemática. Geralmente, biomatemática procura fazer com que a biologia ou a mesma medicina seja mais próxima da física, ou seja, com leis, com possibilidade de fazer previsão, que geralmente não é possível na matemática, na biologia. O nome biomatemática, como usamos hoje no dia a dia, ou seja, na forma como ela se encontra atualmente, foi desenvolvido no século passado, com vários cientistas tentaram fazer com que a biologia fosse mais precisa. Como conta essa história, um dos maiores revolucionários foram Nikolai, que era um cientista russo, que foi para os Estados Unidos e teve alguns altos e baixos. O nome biomatemática foi usado principalmente no século passado, principalmente devido ao fato de que a biologia em si foi desenvolvida no século XIX, ou seja, tem aproximadamente 200 anos de existência, que é muito pequena comparado com as áreas como química e física, que são bastante mais antigas. A biologia, o nome biologia, o termo biologia, a área biologia surgiu como uma forma de responder ao fato de que queriam se estudar a vida, mas fugir de uma questão muito difícil, que o que é a vida?
Biomatemática nos propicia várias vantagens, como qualquer área que quer se destacar, que gostaria de ser uma das áreas reconhecidas, necessário que tenha uma vantagem comparada com as áreas já existentes. Uma das vantagens da biomatemática é que, a partir do momento que você entende o modelo matemático, você entende o sistema biológico, você pode criar sistemas de automação, como, por exemplo, sistema de filtragem, por exemplo, de pessoas com certo tipo de enfermidade, por exemplo, tipo de leucemia, gravidade de leucemia. Tudo isso é possível se temos um conhecimento preciso de sistemas biológicos matematicamente. Podemos, por exemplo, fazer algo muito mais teórico, muito mais abstrato, que seria, por exemplo, esse seria o caso de uma biologia teórica, no qual temos diferentes hipóteses matematicamente formuladas e podemos juntar as hipóteses no mesmo modelo matemático, como, por exemplo, já foi feito muitas vezes com a física, por exemplo, quando foi unificado o magnetismo e a eletricidade virou eletromagnetismo, e muitas vezes está sendo tentado ser feito atualmente com a mecânica quântica e a teoria da relatividade. Nada disso atualmente, infelizmente, é possível na biologia, devido ao fato de que não temos grandes formulações nas áreas biológicas. Temos várias razões pela qual decidimos modelar. Podemos decidir modelar para poder manipular, fazer manipulações, necessariamente fazer um experimento para cada hipótese. Podemos fazer modelo matemático na expectativa de ter teorias muito fortes, como, por exemplo, atualmente eu estou trabalhando com sistema de hormônio, controle de peso, tem uma teoria da hipótese do ponto fixo, a hipótese do ponto de acomodamento, ou seja, são duas hipóteses diferentes que existe modelo matemático podem propor como as duas teorias se juntam. Podemos também fazer modelo matemático na expectativa de fazer com que a ciência seja mais precisa. No entanto, podemos ter vários outros tipos de motivos que ainda poderão ser mais eminentes. Nesse projeto, pretendemos tentar fazer um tipo de equilíbrio entre o uso de ferramental que temos atualmente no nosso mundo virtual. Temos uma página no Facebook, você é convidado a visitar a página, se possível, dar um like, porque isso pode dar um certo peso e certa credibilidade para o projeto. Caso você também queira comunicar por e-mail, será muito bem-vindo. Ou também temos algo que seria mais no meio termo, ou seja, páginas, Facebook, blog e tudo mais que você possa se interessar. A expectativa de fazer com que o projeto se torne mais fácil de ser seguido, mais fácil de ser entendido pelo usuário, até mesmo por nós mesmos, que o bom projeto que está sendo resolvido passo a passo, ou seja, precisamos ter uma estrutura, um plano para evitar que o projeto se perda no meio do caminho. Decidimos organizar os vídeos do projeto em playlist, ou seja, grupos. O primeiro grupo e o mais importante seria o Crash Course em BioMathematics, que atualmente está tendo diferentes versões, por exemplo, versões, por exemplo, na língua italiana, que na verdade pode ter um subtítulo, ou seja, esse na verdade é o título principal e você pode ter algum tipo de extensão, dizendo que esse é um crash course em um outro tipo de extensão. Temos um miscelâneo que seriam assuntos variados, assuntos tópicos de temas variados. E temos o último que seria uma espécie de válvula de escape, ou seja, quando o vídeo não se enquadra em um dos dois grupos mencionados, se enquadrará nesse terceiro. Este projeto, não somente canal, mas o projeto em si é um projeto que está sendo desenvolvido em parceria, ou seja, é um projeto que está sendo desenvolvido pelo um grupo, atualmente um grupo pequeno, mas é um grupo, vocês estamos tentando pensar de forma unificada. Sendo assim, é muito provável que depois que o projeto for finalizado, se for o caso, se por algum motivo pararmos no meio do caminho, o projeto será mantido somente por motivos históricos. O canal com certeza vai passar por várias etapas, que a ideia é fazer com que ele seja bastante próximo do que se chama, né, na engenharia de produtos, ou seja, estão com um ponto de tempestade de ideia, temos o filtro, ou seja, depois de ter gerado várias ideias, filtramos as ideias até no final chegar à versão final. A versão final será o protótipo para o curso de biomatemática. Tentaremos discutir ou deixar o canal como ponto de discussão, ou seja, várias pessoas interessadas podem discutir, comentar, entrar em contato por e-mail, depende de qual for a forma que você achar melhor. Temos a intenção de deixar todo o material desenvolvido sobre o Creative Commons, a licença mais flexível possível. Posso usar até mesmo para fins comerciais, desde que seja feita a própria. Como todo projeto, devemos tentar estabelecer bem claramente o que esperamos
do projeto. Desse projeto esperamos principalmente ter um protótipo para um curso de biomatemática para um público geral. E podemos também ter como os efeitos colaterais, ou seja, algumas saídas, alguns produtos do projeto que sejam também interessantes, como por exemplo, um artigo sobre desenvolvimento de produto, que realmente essa é a ideia do projeto, ter o projeto seguindo algumas etapas do desenvolvimento de produto, como os vídeos são produzidos, materiais são produzidos junto com os vídeos, pesquisas são feitas, ou seja, no final podemos tentar resumir tudo em tutorial, criar alguns vídeos especial, alguns vídeos que seja curto e que sintetizam grande parte do curso. Exemplos que sempre que sejam ouvidos pelo próprio grupo, em discussões de mesa. E como sempre, hoje em dia, com o mundo virtual, temos várias redes sociais. Ou seja, você pode se inscrever ao canal, que eu realmente peço por cortesia que o faça. Siga o blog. Tudo isso demonstra que o projeto já tem um certo peso. Software, vamos trabalhar com Java e MATLAB, todo o código será disponível hoje sem taxa, no entanto, MATLAB não é livre, mas Java é livre, ou seja, a escolha de qual código você quiser vai depender da escolha de. O conteúdo do projeto, do canal em si, ou mesmo dos blogs, serão vários em si, vários pontos. O mais importante é esse, que seria o curso em si, que seria o projeto em si, mas, no entanto, podemos adicionar contexto histórico, comentários de livros, conceitos filosóficos, materiais de discussão e mesmo materiais de natureza variada. Uma das grandes problemáticas atualmente na biomatemática é a biomatemática tem se encontrado através de vários nomes, ou seja, cada pesquisador de uma área específica tenta dar um nome específico para a área para tentar conseguir focar mais num ponto específico. Exemplos são biologia sistêmica, que é uma área muito interessante, é uma área bastante teórica e muitas pessoas consideram como a biologia do futuro. Temos a biologia matemática, que seria mais ou menos biomatemática, fisiologia matemática, bioengenharia, engenharia biomédica, biofísica, computação evolutiva, que geralmente não é classificada como biomatemática, mas do meu ponto de vista é um tipo de biomatemática. Biologia sintética, bioinformática, biologia teórica, biologia seca, e a mistura da biologia seca contra a biologia molhada, que seria um termo realmente wet and dry biology, e simulações de sílico. Todos esses termos fazem com que a biomatemática se torne mais complicada, porque quando estamos de frente, quando as pessoas no início da biomatemática encontram esses vários nomes, geralmente a pessoa acha que cada um desses dados tem uma grande quantidade de conhecimento diferente, mas não é verdade. Muitos conhecimentos que são usados nessas áreas são exatamente os mesmos, ou seja, podemos simplesmente chamar de biomatemática. Qualquer pessoa que gosta que provavelmente vai seguir esse projeto e tem intenção de seguir o projeto, existem várias habilidades que pode que serão desenvolvidas durante o projeto e que talvez seja interessante que já tenha, por exemplo, programação de computador, vamos tentar disponibilizar conceitos básicos de programação, mas conceitos básicos de matemática, conceitos básicos de ciência da vida. E com certeza cada pessoa vai ter um background diferente em cada uma dessas áreas. Geralmente a ideia desse projeto não é fazer com que o curso tenha muito pré-requisito, ou seja, tenha muita demanda de conhecimento a priori. A ideia inicialmente é fazer com que o curso seja um curso que tenha em si o próprio conteúdo que seja necessário. No entanto, seria interessante que a pessoa tenha familiaridade com matemática, informação no computador, e que durante o projeto, que se decidir acompanhar o projeto, que tente ganhar mais conhecimento. Mas estamos sempre disponíveis para discussão. Ou seja, alguns detalhes adicionais, normalmente estamos trabalhando em três, ou seja, eu, a Hilária Pietra Antônia, que é uma estudante de doutorado, e o professor Márcio, que é um professor de medicina, que trabalha com farmacodinâmica e farmacocinética. Temos a intenção de, caso alguém se interesse em colaborar para o projeto, será algo bastante interessante. Na verdade, o projeto vai ser considerado concluído quando tivermos feito o protótipo sobre o curso de biomatemática, que será implementado, esperamos por nós mesmos, ou talvez por alguém que tenha o ambiente, tenha o público que possa implementar. A
Atualmente, como explicou no início, estamos montando, fazendo um projeto passe por etapas. Atualmente estão na etapa chamada de tempestade de ideia. Faremos alguns filtros, filtrar alguns tipos das ideias que são achadas nesse tempestade de ideia. E esperamos, chegaremos ao fim, que será o protótipo sobre o curso BIMA. Então, chegamos ao fim. Gostaria de agradecer em nome do grupo. Essa versão em português será totalmente sobre minha responsabilidade, devido ao fato de que nenhum dos participantes fala português.